foi, Mima? Nada. Não gostou da novidade do nosso pai mandar o Antenor atrás da amada do italiano? Não gostei. Ora essa, por que não? Porque papai tá querendo enganar o pobre e o Antenor não vai atrás de ninguém. O Antenor era capitão do mato, tem faro de perdigueiro. Mas ele não está indo atrás de um negro, de uma negra. Mas vai sair atrás de uma bela italianinha. Sim, porque ela deve ser muito bonita para ele estar tão apaixonado. Se ela o amasse de verdade, não teria se perdido dele no desembarque. Alguém estava esperando por ela. Você mesmo ouviu a Leonora contar. Mesmo assim, se fosse eu, Rosana jamais teria me pedido dele, tivesse quem tivesse me esperando. Irmã, você está apaixonada pelo Mateu? É claro que não. Mas é o que está parecendo. Imagina, Rosana, eu tenho pena dele, só isso. Ou será que você vai querer trocar o seu Cristo, que você quer desposar, por um italiano que cheira suor o tempo todo? Meu Deus, é claro que não. Pelo amor de Deus, Rosana, não fica pensando bobagens. Eu tenho pena dele, é só isso. Escuta, se é verdade que o Padre Olavo conseguiu um convento onde eu possa ficar, eu vou fugir de casa para me casar com Cristo. Eu vou seguir a minha vocação. Eu tenho nojo de homem. Eu não sei se vou continuar acreditando nisso, Angélica. Ele só pensa na Juliana dele. Você está amando. Minha irmã, você está amando e ainda não se deu conta disso. Que belo rival você arranjou pro seu Cristo. Não fala isso, que é pecado. Pecado será você se enterrar num convento e ainda contra a vontade do nosso pai. Quando seu coração já começa a bater por alguém. Você está amando, minha irmã. Essa é que é a verdade. Não, não estou. Eu não estou, Rosana. Para. Eu tenho pena dele, só isso. E depois, mesmo que isso que você está falando fosse verdade, o papai jamais permitiria. Então você está me dizendo que gosta do italiano? Eu nunca pude sequer conversar com ele direito. Eu nunca conversei. O papai não quer que a gente se misture com eles, Rosana. Mas trouxe a Leonora aqui pra dentro dessa casa. Mas a mamãe precisava de ajuda na cozinha. Agora nós também precisamos. Onde é que você quer chegar? Que se você quiser conhecer melhor o seu italiano, eu vou arranjar um jeito disso acontecer. Eu não quero a minha única irmã, freira. Nesse ponto você está certo, já é hora de começar a pensar em arranjar marido para as duas. É, nossas filhas são moças prendadas. Eu ensinei a elas tudo que eu sei, lavar, passar, cozinhar, cuidar de uma casa. Podiam ser excelentes bordadeiras todas as duas, elas têm jeito para isso. Mas não precisa muito mais do que isso. Ler e escrever sabem melhor do que eu, tiveram mais estudo. A mulher não precisa de muito mais estudo. Pois então é bom arranjar logo esses maridos para que elas não envelheçam agarradas à minha saia. Já estou pensando nisso. Pensando em quê? Não se preocupe. Com os cafezais que eu tenho, não vão faltar pretendentes. E o que é que o senhor, meu marido, vai exigir dos pretendentes? Que os pais tenham pelo menos metade dos meus cafezais. Pois então é bom ver um pretendente para Rosana, porque a Angélica já traçou o seu destino. Pois fique sabendo a senhora que ela será justamente a primeira a se casar. Eu faria gosto que ela fosse freira. Mas eu não faria. Eu quero netos. Para quem eu possa deixar essas terras, esses cafezais que meu pai herdou de meu avô e que eu herdei deles e que dupliquei com meu trabalho. Eu quero filhas parideiras, Dona Maria do Socorro. Mas não conte com a Angélica, porque ela já traçou o seu destino. Eu mudo esse destino. E vou proibir o Padre Olavo de entrar nesta casa. Senhorina? Mas o que foi, senhorina? Fala embaixo que meu pai não pode saber que eu vim aqui. O que está acontecendo? Minha irmã, Angélica, ela quer conversar com você. Comer? Na senzala de noite.
Mas você mande o tiozinho embora. Dê uma desculpa. Mas eu não tô entendendo, senhorina. Ela te ama. Ela te ama. Capite? Espere por ela de noite, na senzala. Adiós.